Em Vila Velha, agora a coleta de lixo ficou mais humanizada. A prefeitura e a empresa Corpus adesivaram os caminhões com a foto dos integrantes de algumas equipes que fazem a coleta de lixo nos bairros. Uma forma de reconhecimento do importante serviço que esses profissionais prestam à nossa comunidade. Senti uma alegria muito grande ali, né? Ver a foto estampada na lateral do caminhão ser usada para divulgação do nosso trabalho e da empresa, né? Para a população saber, conhecer, reconhecer o trabalho da gente, entendeu? A minha esposa até brincou comigo, né? Que pelo menos na foto eu saí sorrindo. Que as pessoas olham assim agora, vendo nossas fotos lá, eu acho que dá mais valor ao nosso trabalho. Mostrando a nossa importância para a sociedade. Você, morador, também pode colaborar. Confira no portal da Prefeitura na internet os dias de coleta no seu bairro e só coloque os resíduos para fora poucos instantes antes da passagem do caminhão. A destinação correta dos resíduos é responsabilidade de todos e uma forma de carinho com a cidade. Seja 100% cidadão e viva Vila Velha!